gente abriu oficialmente, a aprovação do bloco dele, talvez não. A gente já abriu oficialmente, só alguns detalhes, até baseado na experiência de ontem, né, vamos seguir até meio-dia, depois faz uma pausa para o almoço, a gente segue até as 16h30. Né, estou um pouco preocupado, realmente, que nós conseguimos vencer ontem 85 itens. Hoje a gente começa com 89. 89, 88 itens, então. E, né, como eu disse, né, o prazo não está de acordo com o que a gente planejou, mas né, a gente está necessário. E é isso, em relação à comissão, né, só um detalhe, a comissão pretende se reunir previamente para tratar e deliberar alguma questão ou a gente segue uma reunião final? Pode seguir? Perfeitamente. Secretário, eu queria fazer só um apontamento, nós vamos seguir com o lote 2 agora, né? Seguir com o lote 2, exatamente. É sim. Na visão da empresa, né, da Econ, a gente passou por N itens ontem, ficaram muito claros o descumprimento da própria empresa, falando que não. Então, não sei se seria o caso da gente continuar com o lote 2, né, partir para o próximo lote. Haja visto os 3 dias que foram publicados no Grêmio Diário para se fazer com que a POC, certamente, não vão completar com 5 lotes que a empresa concorreu, né? Eu não sei, a opinião da empresa é seguir com um outro lote, já que esse já foi verificado que realmente deixou de desatender questões básicas com cadastro, questões de nota fiscal eletrônica, desatendendo o modelo conceitual do cadastro. Não sei se é o caso da gente continuar nesse lote. Na verdade, posso falar? Claro. O edital prevê 5 dias úteis para apresentação de cada lote. Ok? A comissão entendeu que talvez desse para apresentar, porque não foi enviado, então o prazo é destinado. E é previsto do lote inteiro 70% de atendimento dos itens. Não há como avaliar parcialmente. Então tem que terminar todos os itens para que a comissão possa fazer a somatória e verificar os itens atendidos ou não pela empresa. E na verdade quem tem que identificar se o que é não atendido e atendido é a comissão, que é o atendimento. Deixa eu fazer só essa ponderação, né? É para a gente não perder o foco. A comissão tem presidente que é o direito. Todas essas considerações não são manifestações que podem ser consideradas enquanto a porta, até porque ainda não se iniciou. O direito toma nota, se necessário, reúne a comissão e a comissão é soberana para tomar essa decisão. A gente não tem que entrar. Fica se registrado a manifestação da lei, a manifestação de vocês, na nota conta, sobre o procedimento, mas né, acho que é importantíssimo determinar. A presidência da sessão em conjunto, né, com a comissão que delibera sobre esses assuntos. E a manutenção dos requisitos estadísticos são fundamentais, são que norteiam a porta. Então, acho que é importante que se faça esse registro. Em sendo necessário, a presidência, né, da comissão tomará as devidas atitudes, né, tomando-se nota das duas considerações. Vou levar em consideração essas colocações, porque não se trata de questões da porta. Em relação à porta, a manifestação na sessão é exclusiva e cabe exclusivamente, né, aos membros nomeados, né, no diário oficial como membros do trabalho. Mas as duas considerações serão levadas em consideração, Diego. Por favor, tome nota, né, e, se é necessário, reúna-se com a equipe, né, com a equipe, né, devidamente nomeada e dê as devidas tentativas, levando em consideração a colocação das duas empresas. Ok? Podemos iniciar, retomar a sessão? É necessário uma reunião prévia? Se a comissão achar que tem que liberar alguma questão, podemos seguir? Perfeito. Então, passo a palavra para o nosso ponto. Ontem, um dos últimos itens, que era o item por e-mail, né, o 86, eu gostaria que a Lucélia mostrasse para vocês, porque ontem faltou alguma configuração de e-mail. Aí fala o 86. O sistema deverá garantir, no ato da emissão, cancelamento ou substituição de uma nota que seja enviada de forma automatizada com correspondência eletrônica por e-mail automático. Para
dentro desse corpo do e-mail nós temos o download do XML da nota, o link da nota, 651, aqui o XML da nota, com todos os dados, e o link para a autenticidade da nota, para a validação desse nota. E o tomador pode validar. Agora ela vai mostrar cancelando uma nota. Vou pegar essa nota, 751. Vou substituir essa nota por uma outra. Talvez isso seja uma parametrização simples que pode, às vezes, ir para frente e depois a gente volta assim.
gerar o arquivo eletrônico exibido preferencialmente a assinatura digital através do certificado digital. Pessoal, só um minutinho de surpresa, em relação pela colocação inicial, o Diego vai conversou com a comissão, ele vai só emitir uma nota sobre, sobre o questionamento inicial. Fala, Diego. Vai ser aqui agora com o Marcel, o Edson, na verdade, o presidente da Fazenda. Qual que é a forma que nós vamos adotar? Nós vamos fazer um lote 12, no caso, são 559 itens. Vamos pegar os 70% e caso chegue em negativa de 30% desses 70%, seria o corte, eliminação mais um, aí a gente pararia a avaliação do lote. Enquanto isso, vai seguir a avaliação normal, até chegar aos 5 itens totais. Então, chegou em 70% de não atendimento, aí seria um limite forte, caso venha acontecer. Se não, vamos avaliar até a totalidade. Para todos os votos, são ser feitos dessa forma. Muito obrigado, pessoal. Desculpa interromper. O sistema deverá gerar arquivo eletrônico e exibir preferencialmente a assinatura digital através do certificado emitido pela utilizadora certificadora credenciada pelo ICP Brasil. Eu estou usando um token aqui, certificado digital, tá? Token. Vou acessar o sistema com o certificado digital. Aqui, os dados do meu token. Informações do certificado, okay. CPF, a validade, detalhes, o ISP Brasil, então tem o meu certificado válido, tá? Vai pedir a senha do token. Senha do certificado. Acessei o sistema. Vou acessar a minha empresa. Eu vou emitir uma nota e assinar com o certificado. Eu fiz a geração da guia.
do Itaú. É, só uma pergunta, esse é um modelo de compensação, né? Tem como parametrizar, pode ter de arrecadação. Eu vou abrir um outro município que a gente atende, que é outro modelo. Depende do convênio, né? É, o convênio. Aqui é registrado? Thank you.
preenchendo, eu já vou falar o próximo item, porque o próximo item fala assim: permite a reutilização dos dados cadastrais dos contribuintes do sistema, de modo que o prestador informe apenas o CNPJ ou o CPF com preenchimento das demais informações do tomador. É aquela de puxar o dado do tomador quando a gente está cadastrado no município. É o que eu estou fazendo aqui desde quando a gente está emitindo nota, eu informo o CPF ou o CNPJ, que já é os dados.
eu te perguntei ontem. Bom, acho que perguntei ontem, mas se outra pessoa, outro prestador, colocar esse CPF, ele vai aparecer no cadastro desse também? Vai. Só que ele vai poder digitar. Mas se você quiser, eu posso fazer o seguinte teste. Neste prestador, mudar o prestador. E aí a gente informa o seu CPF lá naquele prestador que a gente manda. O CPF vai puxar o nome. Sempre vai puxar. Ele sempre vai gravar. Sempre vai gravar na base. Mas eu faço esse teste. Então aqui eu estou emitindo nota de novo. E aí eu posso visualizar essa minha nota. Ele visualiza, tá? Aí a outra tela é que é a gravação. Visualização é aqui. Você fecha a visualização e grava. Ela continua aqui. Ela continua aqui. Você não perde as informações, elas estão aqui e aqui você tem. Próximo item, depois da visualização, 9.5. Permitir a exportação do NFC e o XML uma a uma ou em lote. Então eu venho aqui consultar nota, consultar as notas que eu tenho na base. Aí na consulta de nota, eu tenho todas as notas que foram emitidas, né? Esse prestador emitiu. E tem uma opção aqui para exportar todas as notas em XML, então vou exportar todas essas que estão aqui. E aí ele vai gerar um arquivo para mim. Ele abriu aqui um arquivo separado, vou extrair aqui só para vocês. Minha pastinha, aqui todas as minhas notas. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cada notinha dessa com um XML. Por exemplo, a 10 que a gente acabou de emitir. Versões com XML. E eu posso também vir aqui uma a uma. Posso exportar, por exemplo, a 8. Só que eu preciso dela. E aqui a nota número 2. Pode selecionar, por exemplo, 7 a 5. Ou não. Ou todas. É um intervalo. É um intervalo. Você pode fazer aqui, por exemplo, de 7 a 10. Quando aparece isso, você pode selecionar a frase que você quer. Uma por uma. Aí seleciona uma por outra. Uma por uma ou uma. Ou então sempre. Ou lógico. Aí o 96 é permitir o envio da nota fiscal eletrônica por e-mail. Deixa eu
serviços eletrônicos. Simples. Qualquer nome pode ser consultado. Verificação de autenticidade do lado de fora, na página, a verificação de autenticidade de nome. Aí aqui eu vou colocar a inscrição do prestador, do livro, o número da nota. Permitir a solicitação de substituição de nota pelo prestador possuindo campanha de indicação da nota substituída. Esse procedimento a gente já fez ontem e eu fiz logo mais cedo também, para a gente fazer a questão do e-mail. Mostra de novo? Mostra de novo ou pode passar para o próximo? Pode passar para o próximo. Aí, essa aqui já é parte do administrador. Permitir a opção para inclusão de avisos direcionados exclusivamente para alguns contribuintes ou pacotes com notificações que serão exibidos na página inicial do sistema para todos os contribuintes, para alguns ou para todos. Então aqui eu vou acessar o administrativo do município, do auditor. Especificar
foi só para essa empresa. Se ela entrar em outra empresa, você avisa em um caso. Por exemplo, se eu trocar aqui. Ele é responsável. Eu fiz direcionar. Agora ela vai incluir para todos, que é uma opção que está pedindo. Depende do parâmetro do convênio. Isso aí, a taxa é gerada para a execução da dívida. Isso, sim. É porque quando o banco, esse aí é o Banco do Brasil. O Banco do Brasil disponibiliza um web service de consulta e a consulta e registro. Né? Uma
Por isso ele dá um delayzinho na hora de buscar. Ele vai lá, registra ali, e enquanto te devolve o código QR. É, a gente consegue transformar esse código QR em imagem. Em regime diferenciado emitem normalmente sua nota. Entretanto, essas só serão liberadas mediante pagamento antecipado do ISS, ou seja, quando ele grava a nota e estiver em regime especial, ao invés de sair da nota, sai a guia e só depois de quitada a guia que a nota é disponibilizada. É um comportamento semelhante ao óbvio. Vamos lá, eu vou abrir um cadastro aqui que está na condição de regime especial. Então aqui eu estou com esse cadastro, ele está em regime especial, tá? Okay. Aí eu vou acessar essa inscrição para emitir a nota. Ela vai acessar como computador da empresa, porque sendo usuário gestor, ela poderia emitir a nota. 3, 4, 2, 0, 4, 2. Então eu vou acessar aqui a minha empresa, tá? Aquela que mostrei para vocês que está com o regime especial. E agora eu vou emitir a minha nota. Ao emitir essa nota, até usar o CPF que nós colegas. Permitir a emissão de nota de serviço para contribuintes enquadrados como microempreendedor MEI, onde o sistema obrigatoriamente não deverá gerar guia de pagamento do ISS da Prefeitura. Essa obrigação deverá ser cumprida pelo PGMEI, na Receita Federal. O sistema
MEI não pode ser substituído, nem substituído. Para a gente atender esse aí e atender o fluxo, nós vamos emitir uma nota sendo MEI e ele não pode permitir retenção também. Né? Vocês perceberam aí, não pode permitir retenção e também não pode gerar nenhum tipo de guia. De nem está ainda em vigência. Também não existiria cruzamento para vocês fazerem
auditoria e fiscalização por aqui. Vocês precisam do documento mais a guia. O que eles estão fazendo, já disponibilizaram o ambiente, foi para troca e compartilhamento de informações, para envio dos XMLs da nota e recebimento também de outros municípios conveniados que possuem notas que foram direcionadas para o município. Algum cliente você já subiu? Nenhum ainda, porque o ambiente foi colocado os manuais, mas ainda o web-service não foi disponibilizado de troca. Eles ainda estão, ainda não começou nem a emitir nota lá, porque a gente já viu. Alguns já estão fazendo teste de emissão, mas os MEIs estão achando que eles podem se autocadastrar lá, mas não podem se o município não fizer as parametrizações das regras tributárias. Uhum. Que é o primeiro trabalho quando você faz o convênio, entrar com acesso do município. Até dezembro ainda nem estava disponibilizado o ambiente para o município acessar. Acredito, agora já está disponibilizado para vocês fazerem as configurações. Parece que tem uma revisão, que é a última informação que vai ser revisado. Vai ser revisado porque eles estão usando o ambiente de teste e não parece que alguma coisa não funcionou. Era para ser janeiro, lembra? Eles postergaram para abril e ainda o ambiente do município ainda está incipiente. Nos manuais ainda não foi disponibilizado o link de web-service nem para o teste. Não tem API disponível. Porque o ideal é que a gente transmita os arquivos de forma eletrônica. Não, nem é manual, como é da Receita, que é o Google, teria que ser de forma automática mesmo, mas não disponibilizaram o acesso do ente. Bom, essa foi do MEI. Permitir a emissão da nota para contribuinte de pessoa física, a gente fez uma emissão da pessoa física, foi, mas eu não sei se é grande ou meio, qualquer um, né? Nós fizemos emissão para o Luiz, que é uma pessoa física. Aí é o contrário, é um emissor. E o quê? É um emissor. Ah, um emissor? Então tá. É verdade. Para com que. É que ele falou para, pareceu que era para o tomador. Então, deixa eu pegar uma aqui. Thank you.
que às vezes é o vínculo entre a alíquota mínima versus o faturamento naquele momento. O sistema só pode permitir que aumente, não que reduza a alíquota em função do faturamento. É, na verdade é a informativa no sistema, mas ele valida a alíquota mínima permitida na faixa. Thank you.
Segundo, em relação à disponibilidade, né, das imagens, das gravações, que já vão subir, né, sempre 24 horas após a sessão da POC, o link vai estar disponível, o Daniel também no fundo vai disponibilizar para a gente um link público. Segundo, né, a comissão foi questionada em relação aos critérios de avaliação da própria comissão. Esclareço, esse é um pré-requisito, né, que deve ser validado pela própria comissão. Todavia, todos são responsáveis, todos foram nomeados por portaria e são responsáveis por suas decisões. Não cabe esse tipo de questionamento nesse momento. A responsabilidade de cada um é atribuída, né, pela própria publicação e pelo próprio edital. Ou seja, não cabe questionamento em relação à decisão. Cada um é responsável pela sua análise, que será depois entregue ao presidente da comissão, e a responsabilidade, obviamente, será apurada se o requisito foi atendido ou não. Eu queria deixar isso muito bem claro aqui, né, para que não haja qualquer tipo de questionamento em relação ao atendimento ou não do item. E, obviamente, o presidente da comissão irá avaliar a ponderação, né, do que foi atendido ou não. Não gostaria de esclarecer isso, né, para que isso não gere qualquer tipo de ruídos, né, e qualquer questão desta natureza, vou pedir por gentileza que se dirija ao presidente da comissão, né, ao final do processo e faça essa solicitação por escrito, como já é preconizado no livro, né, do edital. Perfeito? Podemos informar, por favor. Para demonstrar o acesso via celular, a gente criou uma reunião prevista do celular da Lucélia com o data show, só para fim de visualização. O item 109, ele fala, você tem que deverá utilizar a mesma identificação de sempre utilizou no computador. Então, ela está usando o mesmo acesso dela. Isso. Não é um acesso diferente, é a mesma base. Então, eu acessei aqui, loguei no sistema, é que está pequenininho, mas eu estou logado aqui no sistema, ok? Aí, vou acessar aquela minha empresa. Ela logou com o mesmo usuário da aplicação, do
gerador, então esse é o 109, e agora ela vai emitir, cancelar, substituir, consultar e gerar link. Então é o fluxo completo. Vocês têm também aqui nova nota. Na loja da Google Play e da Apple Store, vocês podem verificar, nós temos dois aplicativos disponíveis, o NFSE, isso, que é o módulo completo, da maneira que vocês pediram aí, e tem a Nota Fácil, que é um módulo mais simplificado. Só um pouquinho. Acessa a plataforma. No caso, eu desinstalo o aplicativo e instalo novamente para tomar o aplicativo. E aí ele falou acesso federação de resultado com identificação e senha. Aí ele faz toda a emissão de nota de novo. Faz toda a emissão de nota de novo? É necessário? Não. Tá? Porque ele faz de novo. Emitir, consultar, substituir, cancelar. Precisa fazer? Não, pode passar. E aí tem o último item.
chama análise da nota fiscais recebidos, 146, que é a conta dados, aquele que a gente já fez também. Que é o aceite. Ok? Desculpa, gente, eu sei que as funções são as mesmas, mas é um outro cenário. É, eu acho que está com a posição. O lado dos itens é dos. Deixa eu só dar uma lida. É, sim, pode. Eu
tem responsabilidade no mercado. Não, não tem responsabilidade nenhuma, só tem responsabilidade na forma de ser melhor. Thank you.
fechar o convite, e a gente vai voltar para o sistema. É, lá no item do final. Você está indo para qual? Então, a gente fechou até o 125, que era a responsabilidade. Ele mandou voltar no 115, ok? Aí eu perguntei, acessando pelo dispositivo móvel, faz a emissão de consulta e cancelamento de novo? Eu acho que podia fazer uma emissão. Está ali uma substituição, já é o cancelamento também, né? Tá. Vamos emitir uma nota pelo aplicativo. Emitir a nota para um tomador que também é cadastrado, que aí é lá o 146 já. Tá um cadastrado. É, isso. Aí já recusa ela também. É, eu tô pegando. Seja o tomador,
analisar o aplicativo, para a comissão validar o aplicativo com o usuário, só que teria com o usuário para testes. Eu crio, eu crio. Eu crio o usuário, mando, vocês podem baixar. Tem dois aplicativos para verificar. Baixa. Pode ser? Pode ser.
da hora, né, só. É impossível visualizar a situação do magistrado. Eu, pelo menos daqui, não consigo, não sei se é só uma questão de aproximação, se vocês estão conseguindo visualizar, mas eu entendo que é impossível visualizar. Não sei como está sendo feita a análise, mas eu daqui não, só consigo enxergar quando a responsabilidade falha. Pessoal da comissão, vocês estão conseguindo enxergar a tela, tá tranquilo para fazer a avaliação? É, por isso que a gente vai tendo o acesso, né? Fica melhor. Tá tranquilo. Só para ampliar um pouquinho a imagem. Será que a gente consegue tudo aqui? É, ele não aumenta a tela de projeção, vocês viram? Celular? Não, o celular. Não, o celular. Não,
estação. Eu achei até bom. Habilitando o menu através do aplicativo, eu vou pedir para habilitar, ok? Porque no aplicativo ele tem menos menus do que no sistema. Então eu vou pedir para apresentar depois para poder habilitar esse menu do que usa. É o item da recusa, é o 4.5. É o 1.4.
que é importante para a apuração e para a competência, né, se houve ou não a contabilização. Isso, a gente não fez a recusa, acredito. Ah, tá, então, tá. Então, a gente tem que apresentar junto com a recusa. Tá. Aí, no próprio aplicativo, ele pede para disponibilizar as guias de recolhimento. Se você fez o encerramento. Agora, se a gente queria até solicitar uma atenção especial do ponto corrente, porque isso é um elemento muito importante para a Secretaria fazer, passar item a item de forma mais detalhada. Ótimo. Você não fez o encerramento, não fez o item. Depois ia fazer tudo, então, na verdade, a emissão, consulta e substituição. A gente aproveitou o tomador ser um substituto para poder fazer recurso. Só que deve estar aplicado. Mas então a gente vai fazer isso aí depois também? A emissão. A gente faz junto. Faz junto. A recurso. Porque assim, para eu mostrar que não foi apurado o imposto, eu preciso recusar. É nesse caso aqui, né? Provisoriamente, nós vamos negativar o 6 ao 146. E vamos fazer essa validação. Mas o resto vem depois. Todo o aplicativo ele ia fazer a emissão da nota do tudo. Ou seja, todo esse dispositivo novo vai ficar suspenso. A gente fez a emissão, consultou. E consultou. É isso. Dá para fazer a substituição aqui também. Aluno controle, 126 e 127. Os demais temporariamente negativados até a gente. Não, chegou a emitir e chegou a consultar. Então deu 137. Desculpa, 134. 137. Invertido. Não, vamos até atualizar. 126 ao 137 foi demonstrado. Ok? E o 138 ao 145. Ok? Nós não foi apresentado, nós vamos deixar temporariamente negativado. Thank you.
cancelação e aquela anterior tem que estar cancelada. Aumenta mais aqui, tá? Mas a nota, isso é, nota gerada, dia primeiro, né, horário, substitui a nota 121, tá? Essa é a nota 121. Bem, o item conta corrente é 148. O aplicativo deverá disponibilizar ao usuário a opção de consultar as guias de recolhimento do ISS para as campanhas. Tá, e a gente tem aqui guias de recolhimento, edição. Thank you.
até fazer algumas deliberações aqui da comissão. Então, vou pedir para a gente parar, temporariamente a gente coloca esses itens aqui suspenso e a gente retoma. Tá. E vou pedir licença, né, para todos os fornecedores aqui, só para a gente fazer uma deliberação rápida da comissão, tá? E a gente já retorna logo na sequência. Se atrasar e a gente chegar ao próximo meio-dia, a gente retorna no meio da tarde. Ok. Bom, pessoal, a presidência da comissão, né, convocou uma reunião extraordinária. Ela, né, a figura do presidente Diego, vai fazer alguns esclarecimentos, uns comunicados, né, com todos os presentes. Diego, por favor. Bom, nós discutimos e entendemos que a forma de apresentação que está sendo conduzida não foi atendida, justamente por questões de falha, de falta de dados, de conexão. A gente tem demandado muito tempo para poder validar os requisitos e que a gente está vendo que não está muito bem a apresentação. Nós gostaríamos de solicitar, caso vocês tenham necessidade ou vocês entendam que consigam resolver de forma rápida, essa conexão, essas validações sejam feitas, se não der para ser feito hoje para tarde, a gente adiaria a sessão para amanhã, com continuidade, e que erros de base, erros de execução, a partir dessa nova reclamada, nós iremos tratar como negativado, como não atendimento ao sistema. Então, a proposta que nós estamos trazendo é de vocês adequarem, deixarem o aplicativo redondinho nas bases, conectando o certinho, validarem as bases, deixar tudo certo, para quando retomarmos a ação, a gente possa retomar sem essas quedas, sem essas questões de acesso, temas que estão atrapalhando a produção e o andamento fluido da preservação. É também o Fábio, Secretário de Fazenda, tem uma sugestão para trazer para a produção e para as empresas também, de uma forma de produzir os avaliação. A outra sugestão, pessoal, é que vocês utilizem como fluxo em base de produção, em base real, exemplos concretos dos tributos do nascimento da obrigação até a substituição indicativa, e a gente vá validando o fluxo normal do crédito em vez de ficar no item a item. Então, se eu tenho uma atividade específica, eu posso ir pegando os itens que estão ali elencados como pré-requisitos, em vez da gente ficar passando item a item que vai se acumulando. A sugestão é para dar mais fluidez, é para garantir que em base real, já que você já tem apresentado aqui 4 ou 5 princípios, demonstrem um crédito tributário em cada um desses princípios, com as suas características específicas, PDI, PTU, ISS. Hoje é o lote 2. Sim, é verdade. Isso eu já estou adiantando para os demais, para que a gente garanta fluidez nessa apresentação. Nos preocupa sobremaneira essa parte do conta corrente, é por isso que nós interrompemos. Porque se ela tiver uma dificuldade de funcionamento, se vocês não demonstrarem claramente que o contribuinte acessará via mobile, esses acessos que estão ali, tá, como todos os itens, obviamente, serão invalidados. E essa é, para a gente, um requisito muito caro na ideia de ter sido apresentada a proposta e ter solicitado isso como requisito. Tá bom? Então, a gente, só para entender, em base de produção, algumas coisas, eu penso, pode ser enviado. Acho até que é um município, eu consigo cancelar a nota no mesmo dia. Então, por exemplo, para a emissão de uma nota, criação do crédito, né, em ambiente de produção. Eu sou contribuinte, a nota é contribuinte nos 4 municípios desses que a gente atende. Então, é possível que a gente faça direto nessa base de produção. Se assim for, né, porque a gente mostra um sistema oficialmente mesmo. E se for possível, então, já que o André, então, são 11h40,
gente pode retomar um e-mail. Mas vocês estão garantindo que a gente não teria essas interrupções. Nós contabilizamos aqui, aparentemente, saltamos 37 requisitos, aqueles que a gente... Ah, depois a gente vai tratar, depois a gente vai tratar. E a ideia é que a gente, ao retomar, se você quiser, vamos retomar a parte da tarde, está garantindo que a gente não teria esse tipo de problema, ok. E o presidente disse, se vocês quiserem retomar amanhã, já assegurando que isso está sanado, também é uma opção para vocês. Aquele salto lá que a gente temos em relação à emissão, consulta da responsabilidade, foi porque a gente já tinha emitido esses itens saltados. Os que a gente só suspendeu da apresentação, que eu não tenho aqui, deixa eu só ver. Estamos de hoje, né? Suspendeu da apresentação, foi a recusa e a conta do curso. Na apresentação dos requisitos,
receita. É isso que está sendo discutido. O que a comissão entendeu é que a apresentação feita até agora não atende à administração do município no sentido do formato. Ninguém ainda está discutindo parâmetro, sistema, que a gente está dizendo é necessário adequar, porque não está fluindo a apreciação dos requisitos. Nesse sentido. Entendi. Entendi que é a decisão da comissão. Você queria deixar claro o posicionamento da